4, 1, 2, 3, 4, y ya son 5. A cheque, cheque, cheque. Y vos a tu lado, dice ya por el Dima Petre, vamos a ver. Eu ouço a Miss e o Lady Pinocha sabe dizer yeah! Yeah! Se não é legal, merece! E ela te chama só se tem o unique, só se tem o original, só se nunca has ever seen before! Eva, a Demis! É Japanese Gay Dancing! É pra eles estar lá! Só se tem o Dancing Comedy Entertainment Show, Showtime Before, Few Minutes! Agora do Just For Me Out of the Show, my show is on in 5 minutes! Join us, here we go! Only one!